Fala, gurizada, tudo certo? Aqui Leonardo Radaelli e vou falar da vitória importante do Grêmio contra o Coritiba, 2-1 jogando no Couto Pereira, jogando fora de casa, uma vitória que mantém o Grêmio nesse foco de chegar a Libertadores via G4 e o resultado foi mais importante, foi melhor que o desempenho. O Grêmio saiu vencendo por 1-0 o gol do Vila Sante na primeira etapa, numa boa jogada dele com o do Galdino. No segundo tempo, o Grêmio toma o gol de empate num pênalti juvenil do Cristaldo. E no final da partida, na reta final do jogo, Ferreira, numa linda jogada do Soares, mais uma linda jogada do Soares e mais uma assistência do uruguaio, o Grêmio fez o 2-1 e aí encontrou, né, a vitória e buscou os três pontos fundamentais para essas pretensões de Libertadores. Vamos falar um pouquinho do jogo. No início, na primeira etapa, o Grêmio entrou com uma proposta muito de entender o que o Coritiba ia querer do jogo. Com a tática de três zagueiros, Jeromel, Kahneman e Bruno Alves, o Grêmio solidificou, né? O Grêmio protegeu muito seu sistema defensivo e tentou acompanhar, tentou analisar e estudar o que o Coritiba poderia oferecer, até o Coritiba que vinha embalado de uma vitória contra o Inter fora de casa no estádio Beira-Rio. E aos poucos, num primeiro tempo fraco tecnicamente, o Grêmio foi se impondo pela sua técnica e também pela sua vontade de buscar a vitória contra o adversário que corre contra a zona de rebaixamento. E aí eu tenho um destaque a fazer. O Vila Sante. O Vila Sante é um jogador que eu não coloco no patamar de, sei lá, craque, não coloco no patamar de um jogador diferente, mas é um jogador que está sendo fundamental nesse ano, né, de 2023 do Grêmio. E é incrível, quando o Grêmio joga com três zagueiros, é incrível como o Vila Sante consegue jogar bem, consegue evoluir, consegue ter essa característica do desarme e até da antecipação nesse sistema de jogo. E ele foi um grande destaque na primeira etapa. Numa bela jogada dele do Galdino que na minha humilde opinião, fez um bom jogo de muita movimentação, até mais movimentação que o Cristaldo. Numa bela jogada entre Vila Sante e Galdino, o Grêmio fez o primeiro gol. Terminou a primeira etapa, nesse nível até baixo de jogo, nesse nível de baixo de competitividade, o Grêmio confortável, o Grêmio segurando o resultado. E no segundo tempo, com 1-0, o Grêmio entrou um pouquinho relaxado, um pouquinho confortável, para não dizer totalmente. Parecia que o Grêmio queria segurar aquele 1-0, estava demorando para repor a bola, demorando para cobrar a lateral, e isso fez o Coritiba ter a coragem, ter a ousadia de ir para cima do Grêmio. E começou a ter muito volume ofensivo. Nesses volumes ofensivos, Coritiba chegou algumas vezes na área pedindo pênalti. Em duas situações, né, o Coritiba pediu pênalti, o juiz não assinalou, mas aí num lance bobo do Cristaldo, achei que foi um pênalti infantil do Cristaldo, o Cristaldo acabou fazendo pênalti, cometendo pênalti. Até os jogadores do Grêmio reclamaram bastante, né? Foi bem valorizado, o jogador do Coritiba valorizou bastante, mas infelizmente teve contato, pênalti infantil do Cristaldo, 1-1. A partir desse 1-1, o Renato abriu mão daquele jogo mais conservador, de análise, de estudo do adversário, de administração de um resultado que estava positivo até o início da segunda etapa, e aí colocou velocidade no time, colocou Ferreira, colocou Bessosi. E com isso, o Grêmio começou a criar mais pelas pontas, começou a criar mais com Ferreira pelo lado esquerdo, com Bessosi pelo lado direito, o Reinaldo, que oscila momentos, mas sempre aparece também com uma válvula de escape, com finalizações, teve duas finalizações perigosas, que o Grêmio quase encontrou o segundo gol nos pés do seu lateral esquerdo, mas teve que sair dos pés do Soares, né? Que olha, eu tô vendo muita gente falando assim, nem Noé carregou tanto animal como o Soares. E é verdade, o que o Soares está fazendo nessa reta final de Campeonato Brasileiro é de se aplaudir. Que maravilha ter Luiz Soares com a camisa do Grêmio. E eu vou naquela frase, né? Não fique triste que acabou. Fique triste que aconteceu. Não fique triste que acabou, fique feliz que aconteceu. Porque tudo que leva a crer até as informações de hoje é que ele tá, né, conversando com o Inter de Miami para ir para os Estados Unidos. Então a gente tem que lembrar com muito carinho e aproveitar essa reta final do Luiz Soares com a camisa do Grêmio. Então não fique triste que acabou, fique feliz que aconteceu. Esse é meu lema para essa narrativa do Luiz Soares com o Grêmio. Mas aí num belo lançamento de Carbajo, que entra na primeira etapa,
no lugar do PP machucado, que eu já vou falar sobre isso, já vou falar sobre essa situação dos jogadores machucados, numa bela bola do Carvalho pro Soares. O Soares consegue ganhar no corpo do zagueiro ali pelo lado esquerdo da área, e aí dá um bombonzinho pro Ferreira, e o Ferreira confirma a vitória do Grêmio. Falei do Carvalho e da substituição, né, do PP pelo uruguaio, e essas são as preocupações do jogo de hoje. Jeromel saiu machucado com uma lesão na coxa no segundo tempo, e o PP ainda na primeira etapa, com 28 minutos, 30 minutos, também sentiu a coxa e saiu. Então são dois jogadores que são pilares, né, fundamentais para essa harmonia do Grêmio. Até o PP, que estava vendo numa sequência de 13 jogos com a camisa do Grêmio, volta a sentir lesão, ele que sentiu várias lesões no início do ano. Então, apesar da vitória boa do Grêmio, melhor pelo resultado do que pela performance, tem essas duas notícias ruins, né? As possíveis lesões de Jeromel e de PP. E o Grêmio nessa reta final está sobrevivendo. Quando eu falo sobreviver, é que o Grêmio, dentro das oscilações no campeonato, o Grêmio consegue, dentro das partidas, aproveitar os momentos que tem a seu favor, principalmente nesses últimos três jogos, Flamengo, América Mineiro e Coritiba. O Grêmio consegue aproveitar os bons momentos que tem dentro dos jogos para construir a vitória. E isso é fundamental. O Grêmio não vem jogando bem, não vem encantando, mas chegou um momento do campeonato que é tanta oscilação que o Grêmio precisa ser eficiente. E o Grêmio foi eficiente hoje, e aí permite que o torcedor sonhe sim com essa vaga direta para Libertadores no G4 ou G6. Mas é isso, gente. O que tu achou do jogo? Comenta aqui, deixa teu like e fortaleça cada dia mais aqui nossa resenha, fortaleça cada dia mais nosso canal. Vamos, Grêmistada! Vamos em busca da Libertadores, que é a nossa obsessão, e ano que vem, 2024, espero que a gente esteja lá. É isso, gente. Beijo no coração de todo mundo. Tchau, tchau.